Se tem uma festa, é urgente que a sua espinha desapareça. É urgente que esconda. É urgente que use spot e camuflagem. A sepsia emergência Spot ataca rápido os cravos e espinhas por sua alta concentração de antiacnil 3. A sepsia emergência camuflagem, além de tratar, esconde as espinhas para que ninguém as note. A sepsia é rápido.